Essa é a Girassol Vistorias, mostrando a sua estrutura. Isto são 3 lojas e em breve chegando a 4ª loja, atendendo 4 municípios, toda a nossa região. Esta loja em Camboriú, também em Balneário Camboriú, Itapema e em breve chegando Penha. Profissionais capacitados, salas de espera climatizadas com sinal Wi-Fi desde 2008, trazendo credibilidade e confiança. Girassol Vistorias.